Meu nome é Alexandre de Moura, 65 anos, vou completar 66 agora no dia 22 de maio. Sou operador cinematográfico há 50, 60, 70, 80, 90. Há 41 anos. Aqui no Arte Palácio, entrei em 52. Comecei a trabalhar no Cinema Torre. Do Torre fui para o Cinema Boa Vista. Do Cinema Boa Vista fui para o Parque. Do Parque se deu essa vaga aqui, achei melhor e ainda estou aqui. Você sabe que já fui barrado aqui no Arte Palácio? Fui. Eu não sabia que eu vinha trabalhar. Eu tinha uns 14 anos, uns 15 anos, mais ou menos. Fui entrar aqui e fui barrado. Aí voltei. Não pensei que vinha trabalhar aqui. O filme era 18 anos. Quando o filme era 18 anos, era 18 anos mesmo. Censura papel e censura película. Você, no dia de domingo, você vinha passar na Rua Nova, vinha passar do Arte Palácio, vinha olhar os cartazes. O São Luís parece... Não sei se o São Luís já tinha inaugurado ou não. Não sei. Arte Palácio, Trianon, Moderno, Cinema Parque. E os outros? Ideal, Cinema Boa Vista, você conhece, né? Era muito bom. Você vinha com seus pais passear por aqui. O Teco saiu com uma caixa com perfume, né? E jogava na Ventolina, lá no ar-condicionado. Porcelana ficava todo perfumado. Jogava 5, 6 frascos, vidrozinho. Jogava dentro daquela serpentina grande, aquele ventilador ignorando, e eu vou com você lá. Eu jogava dentro, aí ficava tudo perfumado do cinema. Aqui tinha um camarada, trabalhava comigo. Quando ele começava a sair o perfume, ele botava a camisa dele ali, na saída do ar. Chefão. Trabalhei com esse poderoso chefão, passou aqui uns 4 meses. Não passou outro dia na televisão, poderoso chefão. Meus filhos, eu fiquei com tanto abuso da música que eu não podia ouvir. No último dia de passar poderoso chefão, eu não suportei. Com aquela ansiedade de terminar o filme. Aí fui pro Trianon. E naquele tempo era moço. Fui pro Trianon, o rapaz do Trianon veio pra aqui pra poder terminar o filme, porque não aguentava. Você passar 4 meses assistindo um filme, você chegava, batia o gongo, acendia as luzes, um disco jogando aquelas cores, várias cores, na tela, a tela fechada, vermelho, todas as cores, né? E tocava o gongo, 3 pancadas, aqui era 3 pancadas. Usando aqui, o negócio era tão rigoroso, que a moça estava tirando a roupa, e não ficava diretamente nua, né? Principalmente de calcinha, né? Aí o Manoel chegou assim, Alexandre, você corta a moça tirando a roupa, quando a moça tirar a roupa, você corta e guarda. Quando for bom, você bota a roupa na moça, tá certo. Aí esperei, né? Quando a moça começou a tirar a moça, eu meti a tesoura, cortei. Aí botei no outro carro dela. Quando a moça... Somente naquela sessão, né? Quando a moça terminou a roupa, né? Eu cortei novamente, botei pra enrolar e guardei o carro dela. Aí quando o filme foi embora, ela veio procurar saber.
procurar onde era que aquela moça cortou, tirou a roupa. Eu digo, sabe de uma coisa? Eu não nasci para deletar o mundo. Eu olhei assim mais ou menos, cheguei no meio, cortei e bebei. Num seio. E fizeram por aí agora, a pobre da moça tirando a roupa. De 64 para cá relaxou tudo. Não se importa mais. Depois que entrou o Instituto Nacional do Cinema, começou a apertar cinema. Os ingressos eram feitos à tipografia. Você chegava na sua tipografia, mandava imprimir aqueles ingressos, né? Chegava na prefeitura, dava a entrada, eles furavam os ingressos e era vendido. Agora chegou o Instituto Nacional do Cinema, começou aquela pressão de cinema, botaria essa borboleta, isso não tinha, isso é chato. Aí o cinema foi caindo. A cabine é o eixo do cinema, né? Todo mundo só dirige, se rege pela cabine, mas ninguém presta atenção. É um trabalho ingrato. A pessoa trabalha bastante e ninguém não olha para ele. É um trabalho ingrato. Thank you.